Eu gostaria de convidar toda a sociedade parnaibana, os estudantes, trabalhadores, toda a classe operária, para que amanhã, dia 21, sexta-feira, estejam todos na calçada do Liceu Parnaibano, por volta das 18 horas, onde os estudantes da Faculdade Internacional do Delta, os acadêmicos de História e Serviço Social, resolveram é, agir numa manifestação contra a PEC 241, projeto de emenda constitucional do governo Michel Golpista Temer, porque não, não reconhecemos ele como um presidente legítimo e entendemos que a pec 241 ela avança contra os direitos trabalhistas é uma medida constitucional é na verdade uma medida que é uma, uma emenda constitucional do qual ele projeta é, congelar os gastos públicos os investimentos públicos durante 20 anos o que ele considera como, como gastos públicos nós reconhecemos como investimentos investimentos porque na verdade a PEC ela vai congelar os principais setores que são a educação, a saúde, a infraestrutura, ciências e tecnologia. Nós entendemos os alunos da faculdade que esses são os, o, o, as bases do de desenvolvimento de uma sociedade mais justa num país que a gente acredita que deve e queremos que progrida. Porque a PEC 241 ela não irá, ela irá na verdade atingir apenas a classe trabalhadora, os mais pobres. 78 mil Super ricos não serão atingidos pela PEC 241. Se você não está dentro dos 78 mil mais ricos do país, então a gente acredita que deve comparecer. Deve, a gente acredita que vocês devem comparecer a, a, ao manifesto, porque, na verdade, ele vai contra todos contra funcionários públicos, estudantes, trabalhadores, toda a sociedade. Ela é uma máquina de destruição em massa contra os direitos da Constituição de 1988. O local é Calçada do Liceu, às 18 horas, amanhã, dia 21. Todos, estudantes, trabalhadores, pastorais, grupos LGBTs, toda a sociedade. A gente quer sensibilizar para que as pessoas entendam o que está acontecendo e que essa medida não é uma medida positiva para o desenvolvimento do país. Existem outras alternativas. E lá nós teremos esclarecimentos, teremos manifestações de vários grupos, de várias frentes. Por isso, por favor, sociedade parnaibana, acordem e observem a PEC 241, ela não é positiva para o desenvolvimento do país.